Fala galera, boa tarde, sejam bem-vindos à nossa aula de hoje, aula número 49. E nessa aula a gente vai falar sobre as redes Xing Ling. Daqui a pouquinho eu vou explicar um pouquinho melhor o que são as redes Xing Ling versus as redes de alto desempenho, que eu também vou explicar o que é uma rede de alto desempenho. Bom, o que nós vamos ver aqui hoje é um pedacinho, é uma parte, pertence ao curso de projetos FTTH aqui da Fabrisco. Então talvez você caiu de paraquedas aqui, mas eu tenho uma formação de projetos FTTH aqui na Fiber School, onde nós temos horas e horas e horas e horas ensinando toda a parte teórica, ensinando sobre os materiais, ensinando a parte prática também de como desenvolver projetos de fibra ótica, projetos FTTH. E o que a gente vai ver aqui hoje é uma partezinha do que tem lá dentro do curso também. Então, se você tiver interesse em conhecer o curso, aqui embaixo desse vídeo, na descrição, tem um link com o nosso curso de projetos FTTH. Lá tem mais informações sobre o curso, tem menta completa e tudo mais. Bom, vamos lá então, galera. Nós temos bastante coisa aqui para conversar durante o dia de hoje. Eu fiz algumas anotações aqui para ter certeza que eu vou passar tudo para você. Então, a gente está sem muito tempo aqui para blá, blá, blá. A gente vai cair rapidão aqui já em cima de todo o conteúdo que foi preparado para hoje, para a gente poder discutir, então, sobre a diferença das redes FTTH Xing Ling versus as redes FTTH de alto desempenho. Bom, o que é então? O que é então as redes FTTH Xing Ling? Né? Poxa, o que são as redes FTTH Xing Ling? Bom, quando a gente fala Xing Ling, muitas vezes, muitas pessoas remetem a produto chinês. Poxa, uma rede com produto chinês. Mas a verdade não é essa, até porque a maioria dos produtos que nós temos nas nossas redes FTTH, a origem é China. Não tem como a gente fugir disso. Mas quando a gente fala uma rede Xing Ling, quer dizer que é uma rede feita mal, uma rede ruim, com equipamentos ruins, com materiais ruins, e aí, obviamente, essa rede ela não vai ter um desempenho bom. Por mais que eu faça uma boa instalação, mas se eu tenho os materiais ruins, eu não vou ter uma rede que funcione muito bem. E uma rede de alto desempenho é totalmente ao contrário disso. É uma rede onde nós temos equipamentos com boa qualidade, uma rede onde nós temos as melhores práticas de instalação, cuidados de como instalar, norma, sinal, certificação, esse tipo de coisa. Mas o mais importante é uma rede que tem disponibilidade, uma rede que entrega banda, uma rede que não para, uma rede que realmente consegue entregar uma experiência muito boa para o cliente, uma rede que o cliente tem aquela impressão que ela é perfeita, que ela nunca para, nunca deixou ele na mão. Isso é uma rede de alto desempenho. Como consequência, também é uma rede que entrega muita velocidade. Então, quando a gente fala de uma rede de alto desempenho, não está associado somente à velocidade, ao contrário que muitas pessoas falam por aí, muitas pessoas acreditam. Porque afinal de contas não adianta você entregar 1 giga de banda para o seu cliente, entregar banda ilimitada, mas a internet do cliente cair 10 vezes por mês, ou ficar 2 horas durante o mês inteiro fora do ar. Eu tenho certeza que se o seu cliente ficar 2 horas sem internet em um determinado dia, e não interessa o motivo, ele vai falar mal da sua internet por muito tempo. Ele vai ficar com aquele sentimento que a internet cai, que a internet é ruim, por muito tempo. Ele vai ficar desconfiado. Sabe quando a gente está, por exemplo, no Instagram, e o Instagram dá aquela engasgada? Às vezes é problema de internet, às vezes é problema do nosso dispositivo, e às vezes é problema lá no Instagram. Agora, se o cliente já está desconfiado que a internet não está legal e começa a engasgar, o telefone dele está travando, o computador dele está travando, eu tenho certeza que a primeira coisa que ele vai lembrar é na internet. Ele vai reclamar que é problema da internet. Bom, vamos lá. Por que uma rede Xing Ling? Por que muitas pessoas têm uma rede Xing Ling? Quando a gente vai dimensionar uma rede, quando a gente vai construir, quando a gente está montando um provedor de internet, todo mundo procura economizar um pouco. Poxa, economizar aqui, economizar lá, cortar um pouquinho de custo aqui, cortar um pouquinho de custo lá. E é natural, porque afinal de contas a gente quer otimizar o nosso dinheiro. Então, todo mundo procura ter uma certa economia e começar a cortar algumas coisas. Porém, tudo que nós cortamos na nossa rede, tudo que nós decidimos usar um outro material, um material similar, um material genérico, um material paralelo, tudo isso pode ser que a gente vá abrir mão de alguma coisa. Então, tem trocas de materiais que a nossa rede não vai perder desempenho, não vai perder qualidade por isso, mas tem troca de material que sim, que a nossa rede vai perder a qualidade dela, que a nossa rede aumenta as chances de ela ter problema. Então é isso que a gente tem que cuidar. Poxa, essa decisão aqui vale a pena?
Quanto de economia tenho aqui? Quais são os riscos que isso vai me trazer? Que é o que a gente vai discutir. Eu preparei aqui uma planilha, daqui a pouquinho eu já vou compartilhar essa planilha para você, que é uma planilha real de um projeto FTTH que eu entreguei recentemente. E aí eu tenho os valores, eu tenho estimativa, eu tenho um quantitativo real de um projeto e a gente vai discutir sobre essa planilha. Vou mudar algumas coisas na planilha para a gente entender qual vai ser o comportamento do custo da nossa rede conforme as alterações, as modificações que a gente vai fazendo aqui. E aí sim, com base nisso e com as possibilidades do que a gente pode melhorar ou piorar na nossa rede, é que nós tomamos a decisão se vale a pena fazer alguma certa economia ou não. Se vale a pena enfiar o pezinho na rede Xing Ling ou não. Bom, uma coisa importante também sobre a rede Xing Ling, eu anotei aqui para falar para você, é o seguinte. A rede Xing Ling, ou aquela rede que não se tem um padrão de qualidade, aquela rede duvidosa, não significa que é somente materiais ruins ou mão de obra ruim também. Às vezes, é o pensar, é a forma de pensar, é a forma de cuidar da rede, é a forma que o provedor acredita que tem que ser a rede. Muitos provedores constroem a rede de qualquer jeito, a rede funciona, ok, e o provedor acha que está fazendo da forma certa. Mas não é porque está funcionando que está certo, pode ser que logo, logo pare de funcionar, pode ser que logo dê problema. Então, uma rede Xing Ling tem a ver também com como nós pensamos nossa rede, qual a nossa ideologia da nossa rede, qual é o mundo ideal da nossa rede. Então, tem muito a ver com isso também. E aí não adianta você ter os melhores materiais, as melhores caixas, as melhores fibras, mas o provedor não tem essa ideologia de ter uma rede ideal, uma rede perfeita, uma rede que não dê problema. E aí, nesse caso, a minha opinião é o seguinte, eu prefiro uma caixa CTO regular, fibras regulares, ferragens regulares, splitters regulares. Quando eu falo regulares, eu quero falar mediano, nem aquela coisa muito ruim e nem muito bom. Algo no meio termo, digamos assim. E eu tenho certeza que se tudo foi planejado, foi projetado, foi dimensionado e foi bem instalado, essa rede ela vai ter um desempenho melhor do que aquela rede que foi comprada os melhores materiais, mas que foram instalados de forma errada. Ou ao contrário, foram comprados os piores materiais e foram contratados os melhores profissionais para instalarem. Desses três cenários, aquele intermediário, aquele material intermediário, ele vai ter um desempenho melhor, com certeza. E aí a gente entra num ponto muito interessante que é o seguinte, construir uma rede de fibra ótica, construir uma rede FTTH, é algo que é considerado caro para a grande maioria dos provedores. Um e outro acredita que não é caro, beleza, mas para a grande maioria dos provedores é caro. O provedor tirar 100 mil, 200 mil, 300 mil, 1 milhão de reais do bolso para construir uma rede é considerado um bom investimento. Só que a rede FTTH tem uma curiosidade muito boa que é o seguinte, ela tem um certo custo de construção de rede, mas a grande vantagem dela está na redução de custo operacional, o custo de manutenção dessa rede. Porque no geral é uma rede que dá pouco trabalho. E aí, se é uma rede que dá pouco trabalho, é uma rede que tem materiais que são desenvolvidos para durar muito tempo, é a longo prazo que realmente o provedor tem lucro dos clientes que ele está instalando. Então, se eu for para fibra ótica, usar material Xing Ling, construir de qualquer jeito, eu vou aumentar as chances de ter problema na minha rede. Se eu aumento as chances de ter problema na minha rede, o retorno do investimento ou o lucro dessa minha rede vai ficar para depois. E a gente vai ver isso daqui a pouquinho na planilha, tá? Na planilha a gente vai falar sobre números. E aí a gente vai entender, poxa, eu fiz uma coisa maluca aqui, eu consegui economizar 10 mil reais. Poxa, legal, 10 mil reais é um bom dinheiro. Mas 10 mil reais sobre o quê? Quais são os riscos que eu estou assumindo na minha rede por ter economizado esses 10 mil reais? A gente vai discutir melhor sobre isso daqui a pouquinho. Inclusive, quando eu faço um projeto FTTH, muitas vezes o pessoal fala assim, poxa, bobagem, poxa, por que eu vou gastar 3 mil, 4 mil, 5 mil reais num projeto FTTH se eu sei construir sem projeto? Beleza, cara, só que no projeto é o momento onde a gente consegue fazer economia. A gente consegue gerar economia fazendo o projeto da rede. Por quê? Porque a gente pensa na rede de uma forma otimizada. Porque o cabo que a gente coloca já de backbone já é prevendo o atendimento da fase 1, fase 2, fase 3, fase 4. E aí vai evitar que você tenha que lançar dois backbone, três backbones no mesmo trecho
porque você construiu sem projeto. Então, você investir 5 mil reais num projeto, você economiza muito mais do que 5 mil reais. Seja no dimensionamento dos materiais, ou seja até mesmo na mão de obra. Você construiu e não precisou voltar para corrigir alguma coisa. Cada vez que a gente volta na rua para ajustar nossa rede, para arrumar um trecho que foi feito errado, uma caixa errada, substituir uma caixa, isso é custo. E isso é um custo muito alto para o provedor de internet. Porque ao invés do técnico estar ativando o cliente ou o provedor investindo dinheiro em ativação de cliente, que é o que de fato traz o lucro para o provedor, não, ele está botando dinheiro para os técnicos fazerem manutenção na rede. Ou seja, fazendo manutenção em uma coisa que nem se pagou ainda, tá, galera? Bom, vamos lá. Vamos falar um pouquinho da planilha, tá? Eu quero montar um raciocínio com você aqui para a gente poder discutir sobre a planilha de hoje. Essa planilha que eu vou apresentar para você, ela é uma planilha real, de um projeto real, que eu entreguei recentemente. Então, os valores que tem aqui são valores reais, da média, do mercado, e a gente vai discutir sobre isso. Mas eu quero combinar algumas coisas aqui sobre esse projeto, porque eu não posso aqui abrir o projeto, mostrar onde estão as caixas, qual é a cidade, qual é o provedor, porque eu não combinei isso com o provedor e também não seria certo abrir a rede do cara aqui e mostrar no YouTube, usar como exemplo uma rede real de um provedor que está fazendo a implantação dessa rede. Então, essa rede é o seguinte, eu segui as boas práticas do mercado, pensando no hoje, pensando em ampliações, pensando em várias situações que a gente pode fazer nessa rede à medida que o mercado vai se ajeitando lá naquela cidade. Porque às vezes quando o provedor constrói a rede, cara, às vezes tem concorrência, às vezes está difícil, só que numa dessas passa 6 meses, passa 1 ano, um provedor já começou a tirar o pé, digamos assim, da cidade, ou ainda começou a terminar os contratos de fidelização dos clientes, e aí aquele provedor que estava lá patinando, estava um pouquinho devagar, aí ele consegue bastante instalações. E aí ele começa a crescer propriamente dito. Isso pode acontecer. O mercado vai se ajustando. Os vizinhos vão conversando, ó, eu contratei tal internet, a minha internet não para, a minha internet está muito boa, a minha está funcionando. E aí a coisa começa a deslanchar, tá? Então essa cidade, pensando nisso, eu cheguei nos seguintes quantitativos. Ela é uma rede dentro de uma cidade que eu optei em trabalhar com uma rede balanceada. Então a minha decisão nesse projeto foi fazer uma rede balanceada. Por quê? Porque era dentro da cidade, porque o desbalanceado aqui não ia trazer nenhuma vantagem, porque o balanceado nesse projeto aqui, o nível de sinal das caixas fica muito equilibrado, fica tudo certinho, fica fácil para instalar. Então a minha decisão nesse projeto foi balanceado. Não que todo projeto tenha que ser balanceado. Existem situações onde o balanceado é melhor e existem situações onde o desbalanceado é melhor. Se você tem dúvida, aqui no nosso canal no YouTube tem um videozinho balanceado ou desbalanceado, procura, você vai achar, e é uma aula só sobre balanceado e desbalanceado para te ajudar a decidir qual é melhor aí na sua rede ou no seu projeto. Então, nesse caso aqui é uma rede balanceada. É uma rede onde eu optei em trabalhar com CTOs de 1 para 8 para atender a demanda. Por quê? Porque eu entendi que CTOs de 1 para 8 conseguem atender uma boa região, eu tendo uma baixada de cliente de no máximo 150 metros e atingindo 40% de taxa de penetração. Então, por isso, eu decidi trabalhar com CTOs de 1 para 8 nesse projeto aqui. Esse projeto, eu decidi trabalhar com 64 clientes por porta-pom. Por quê? Porque a ideia do provedor é entregar banda, entregar planos ilimitados. Então, se eu começasse uma rede pensando nos planos ilimitados e fizesse essa rede com 128, talvez daqui um ano, daqui dois, eu teria que ir lá fazer modificações na minha rede para poder entregar planos ilimitados. Ou seja, eu teria custo. Eu teria que fazer um investimento logo, daqui um ano. E aí, conversando com o provedor, a gente fez as continhas lá e foi decidido fazer 64 para não ter que mexer daqui a um ano. Por quê? Porque traria uma economia fazer assim do que daqui a um ano ter que mexer nessa rede. Não que isso seja uma norma. De novo, depende de cada projeto. Aqui no canal também tem um vídeo que é 64 ou 128 ou 256 por porta-pom. Você procura com esse título, você vai chamar aula só sobre isso. Como decidir se você vai trabalhar com 64 ou 128. Nesse caso aqui, esse projeto é um projeto para 64 clientes.
Nesse projeto eu também utilizei backbone de 12 fibras, usei backbone de 36 fibras e usei os meus ramais de derivação com 6 fibras. Bom, isso é um resumo do que tem nesse projeto aqui, tá? Agora vamos percorrer a planilha. Vou mostrar para você aqui a planilha, vou compartilhar minha tela com você. E aí a gente vai percorrer a planilha agora aqui para conversar um pouquinho sobre ela. Bom, essa planilha aqui, ela é uma planilha da Fiber School, onde nós temos os quantitativos do projeto e nós temos também alguns valores de referência. E com isso a planilha, ela traz a informação de quanto mais ou menos vai custar para construir essa rede. Então na primeira aba da planilha, que é a aba de projeto, a gente tem da coluna B até a coluna D, são essas duas colunas aqui, a C e a D, na verdade, a gente tem aqui resumos do projeto, uma quantidade macro do projeto para a gente ter uma ideia do quantitativo de material. Da coluna H até a coluna L, a gente tem aqui valores totais de cada pedaço da rede. E de onde vêm esses valores aqui? Eles vêm das outras abas, onde nós temos os detalhes da quantidade e nós temos também os detalhes dos valores unitários, tá? Esses valores unitários são valores de referência do mercado, é quanto mais ou menos custa. Por que mais ou menos? Porque cada região do nosso país tem uma tributação diferente. Então o distribuidor ou o fabricante, quando vai te entregar, ele vai cobrar uma alíquota diferente, tem substituição tributária, não tem substituição tributária, quantidade tem o menor valor, então muda muito o valor de região para região. Tem regiões que o frete é pesado, tem regiões que não, o frete é barato, está na mesma cidade do fabricante, está tudo certo. Então é uma média de valor do mercado. A minha sugestão para você, quando você for desenvolver aí o seu projeto, o seu estudo, é você pegar os valores reais que você consegue comprar esses materiais. Quanto mais real for esse valor que você colocar aqui, mais refinado vai ficar o seu estudo. Essa planilha aqui, por enquanto, eu não coloquei o link aqui embaixo desse vídeo, para você que está participando ao vivo agora, porque eu queria explicar a lógica da planilha. Você pode fazer a sua planilha, inclusive. Mas daqui a pouquinho, depois da aula, eu vou colocar o link aqui embaixo para você fazer o download dessa mesma planilha que a gente vai trabalhar aqui. Bom, vamos lá. Vamos voltar então para a nossa planilha. Então a gente tem aqui o resumo das quantidades do projeto e nós temos os valores totais aqui de quanto custa cada pedacinho na nossa rede. Eu vou ir marcando de amarelo à medida que a gente for percorrendo os itens para entender sobre esses quantitativos, tá? Então, para começar, a gente tem aqui 9.300 metros, que é o total do nosso backbone nessa cidade aqui. Vou marcar em amarelo aqui. 9.300 metros. Desses 9.300, 5.500 é cabo de 12 e 3.800 é cabo de 36 fibras. É um projeto onde a gente sai do nosso provedor, sai lá do DIO, no data center, com um cabo de 36, um cabo para cada lado, tem duas saídas desse provedor de internet, a rede está mais ou menos distribuída ao meio, e aí começa com um cabo de 36 e depois eu baixei para um cabo de 12 nas extremidades desse backbone à medida que as fibras foram sendo liberadas, tá? Então, total, 9.300 metros. Ok. Ramal de derivação. Bom, ramais de derivação aqui, ele é bem grandinho porque nós temos bastantes ramais aqui. Nós temos 32 ramais nessa rede aqui, se eu não me engano, tá? A gente já vai chegar lá. Nós temos 32 ramais nessa rede, beleza. Então nós temos 55 quilômetros de cabo de 6 vias, ok. Split de primeiro nível, essa rede é 1 para 8, porque eu decidi trabalhar com uma CTO de 1 para 8 e eu decidi fazer 64 clientes por porta-pom. Então, se a minha rede é balanceada, minha CTO de 1 para 8 e eu vou fazer 64 clientes por porta-pom, eu posso ter no máximo 8 CTOs por ramal. Então, eu vou usar 1 para 8. Poderia usar 1 para 2, 1 para 4, 1 para 8. Também daria os 64 clientes por porta-pom. Mas nesse caso aqui, o que está desenhado nesse projeto é 1 para 8. Então, o meu hub, o meu splitter de primeiro nível é 1 para 8. Vou marcar em amarelo aqui. E o meu splitter de
Da CTO também, ele vai ser de 1 para 8, está aqui embaixo, NAP, segundo nível 1 para 8, marcar em amarelo também. Beleza. Essa rede, nós temos 32 ramais, ou seja, 32 portas POM eu vou utilizar. Eu tenho 27 caixas de emenda nesse projeto aqui. Essas caixas de emenda são utilizadas para os meus hubs, para esses 32 hubs e também algumas outras caixas de emenda que precisou no meio do projeto. Claro que, como esse número é menor... Olha meu mouse mexendo sozinho. Pronto. Como esse número aqui é menor... Ó, nós temos 32 splitters e nós temos 27 caixas. É porque em algumas situações eu tenho dois splitters na mesma caixa. Eu aproveitei. Então eu tenho dois splitters de primeiro nível na mesma caixa. Beleza. Bom, a minha rede eu tenho 256 CTOs distribuídas nessas duas, nessas 32 portas POM. Olha que interessante. A planilha me disse que a distância entre as caixas ficou na média 215 metros. Por quê? Porque eu tenho 55 quilômetros dividido para 256 caixas, ficou mais ou menos 215 metros entre caixas. Legal. A minha rede, então, é uma rede para 2.048 assinantes. 256 vezes 8 vai dar os nossos 2.048 assinantes, ou 2.048 portas de atendimento, ou ainda 2.048 home pass. Ok. Bom, se eu for percorrer aba por aba, e a minha ideia não é percorrer todas as abas agora, a gente tem aqui os valores unitários. Por exemplo, aqui eu tenho, ó, 5.500 metros de cabo de 12, que é do backbone, eu tenho 3.836, eu tenho duas OLTs de 16 portas POM cada OLT, tem DIO, tem ferragem, tá tudo aqui, tá? Hub, caixa hub é a mesma coisa. Nós temos os nossos 32 splitters de primeiro nível, que são os splitters de 1 para 8. Nós temos as caixas de emenda, também as 27 caixas, cruzetas, plaquinhas. Derivação, a gente tem aqui o nosso cabo de 6 vias, os nossos 55 quilômetros, todas as ferragens que a gente precisa. Essa ferragem, inclusive, é com BAP, é com olhar reto, é com o suporte reforçado para BAP, enfim, é aquele material que realmente não dá problema, aquela ferragem mais cara. Nós temos aqui as CTOs, as 250 CTOs completas, já, aquela CTO que já vem do distribuidor ou do fabricante completo, e mais o nosso kit cliente aqui para ativar o cliente. Moral da história, com todos aqueles valores, o valor desse projeto aqui, ele é de R$ 376 mil para construir essa rede. Está aqui, ó, R$ 376 mil para construir. Eu vou até anotar isso para a gente fazer nos nossos comparativos depois, tá? Deixa eu só pegar aqui um bloquinho de notas e vou botar aqui, ó. Versão 1 do nosso projeto, tá? Que é o projeto, digamos que o ideal, digamos assim, sem corte nenhum para economizar, tá? Ele é um projeto de R$ 376 mil. Lembrando que nós estamos falando de um projeto para 2.048 portas de atendimento. Beleza. O que tem aqui nessa planilha são materiais de boa qualidade. Não são os Xinglings, digamos assim, né? São materiais pensando em a gente ter uma rede que dure muito tempo. Uma rede que não dê problema. Só que nessa brincadeira de querer economizar, às vezes a gente pega um material que dá problema. Quer ver um exemplo? Um exemplo clássico, caixa CTO. É comum o provedor querer economizar e pegar uma caixa CTO mais barato. E aí começam a acontecer alguns problemas. Um deles é muito conhecido, que são os insetos dentro de uma caixa de atendimento. Água dentro da caixa de atendimento. E quando a gente tem água ou inseto dentro de uma caixa de atendimento de cliente, tem poucas causas para isso ter acontecido. Uma delas pode ser um problema de mão de obra, pode ser que quem instalou não fez da forma correta. A segunda pode ser algo pontual, a caixa veio com um problema, por exemplo, ok. Mas o que é muito comum acontecer é a caixa ser ruim, ruim mesmo. Por quê? Porque ficou no sol e a tampa entortou e ficou uma fresta. Ou porque as borrachinhas de vedação ressecaram, quebraram e ficou um buraco.
Ou ainda, caiu a borrachinha, quando o técnico abriu a tampa, caiu a borrachinha na tampa e ninguém mais achou a borrachinha para botar de volta. Ou o técnico não quis descer para buscar a borrachinha, subir e colocar de volta na caixa. Então, inseto ou água dentro de uma caixa, essas são as causas. Qualidade e mão de obra. Ponto. Legal. O que eu posso controlar disso? Bom, o que é mais fácil controlar é a qualidade. Então, primeiro, a gente tem que ter certeza que está utilizando material bom. E a segunda, obviamente, é mão de obra. Eu também preciso qualificar minha equipe para montar tudo perfeitamente. Tá? Isso acontece muitas vezes com o provedor sabendo dessa decisão. Poxa, eu peguei aquela caixa porque eu sei que é mais barato e eu quero economizar. Ok. Só que muitas vezes acontece quando o provedor é maior e o provedor nem sabe. Mas o que aconteceu é que daqui a pouco caiu no setor de compras uma solicitação para comprar 256 caixas de 1 para 8. O setor de compras cotou com uma marca classe A Premium e cotou lá com o distribuidor com uma marquinha Xing Ling bem sem vergonha. E aí, o cara do compras lá olhou, poxa, R$50 mais barato aqui, vou comprar aqui. E aí a galera pegou, foi instalar. O técnico, quando vai instalar, vamos ser sinceros, ele já sabe que o material é ruim. Ele pega a caixinha na mão, vai abrir a caixinha, ele já percebeu que aquela caixa é ruim. Mas ele recebeu aquela caixa, ele pega, ele instala. O técnico que vai ativar o cliente vai lá, olha para a caixa. Ih, essa caixa aí é aquela caixa ruim. Mas ativa o cliente igual, ele tem que ativar o cliente. Moral da história, logo logo alguém está lá fazendo manutenção, está trocando a caixa porque a caixa começou a ter problema. Moral da história, você vai ter que passar em 200 caixas para arrumar as caixas, para trocar borrachinha, para passar um silicone, para botar uma naftalina que dura pouco tempo e não resolve o problema de forma definitiva. Enfim, tá? Mas isso gera uma economia. Então muitas vezes o provedor entende, ah Machado, legal cara, eu sei que a caixa mais barata é ruim, só que é a única caixa que eu posso pagar. Ok, mas a gente tem que entender esse risco. E tem que entender quanto isso custa também. E também tem que entender qual foi o impacto disso no projeto. Há um tempo atrás, há muitos anos atrás na verdade, hoje em dia eu nem olho mais TV canal aberto, são só programações por demanda, séries, filmes e tudo mais, mas eu me lembro de uma propaganda que era, eu achava aquela propaganda perfeita, que era os Tigre, tubos e conexões Tigre. Para que economizar em tubos e conexões que custam 3% do valor da obra? Era 3%, eu me lembro desse percentual. E aí quando a propaganda falava assim, poxa, 3% do valor da obra em tubos e conexões, não vale a pena economizar nisso. Se a gente for pensar assim num primeiro momento, é verdade, poxa, 3%, para que eu vou correr esse risco? Claro que 3% para um, pode ser que seja, sei lá, R$1.000, para outro pode ser que seja R$30.000, para o outro pode ser que seja R$50.000, sei lá. Mas no final das contas é 3% sobre um certo montante. E é isso que eu quero ver agora, tá? Então vamos voltar aqui para a planilha, vamos voltar aqui para o nosso projeto, tá? Bom, nesse projeto aqui, nessa primeira versão, que é a versão que de fato eu entreguei para o cliente, defendendo, ó cara, faz o projeto seguindo mais ou menos esses valores como referência, porque são bons materiais. Nessa primeira versão aqui, a gente tem 256 caixas completinhas, que vêm montadas já, a um custo de R$180. Beleza. Significa que do valor do meu projeto, R$46.000 é o meu investimento em caixas de atendimento. Desses R$376.000, eu tenho lá 40 e pouquinhos mil reais que é só da caixa propriamente dito, a caixa de atendimento. E aí pipocou lá no setor de compra, o setor de compra disparou cotação e conseguiu uma cotação a R$140. Até vou mudar aqui, ó. Mudei para R$140 o valor da caixa. Legal? É uma economia? É uma economia. É uma caixa duvidosa? É uma caixa duvidosa. E olha só o que aconteceu. O valor do projeto baixou R$10.000. Poxa, Machado, R$10.000 é grana, cara. Eu quase compro uma OLT. Concordo. É muita grana. Quase compra uma outra OLT. Agora pensa diferente. Quanto custa para uma equipe trocar uma caixa de atendimento da rede com a rede ativa já? Quanto custa? Vamos lá. Hora da equipe, carro, deslocamento,
Não, o combustível. Quanto custa tudo isso para trocar uma caixa só? Daqui a pouco a equipe vai trocar 5 caixas, vai trocar 10 caixas. Acabou a economia. E você tem mais 250 caixas que provavelmente vão ter problema também. Então esse é um ponto de vista. Apesar de 10 mil reais parecer bastante grana, daqui a pouco pode ser que não seja tanta grana assim na hora que você precisar fazer uma manutenção. Agora eu quero te mostrar outra coisa, olha só. Deixa eu voltar aqui o valor da minha caixa NAP para 180, que era o valor que estava antes, ó. 180 reais. Beleza. O valor da nossa rede, 376 mil reais. Ok. Olha que interessante um número aqui que eu quero mostrar para você. A nossa rede, ela é para 2.048 assinantes, ou home passed, portas de atendimento, que é 256 caixas vezes 8 posição por caixas, 2.048, beleza. Aqui embaixo na planilha tem um valorzinho aqui chamado taxa de conversão. O que é essa taxa de conversão? É quantos clientes eu quero colocar na minha rede daqui a um determinado tempo. Por exemplo, daqui a um ano, eu quero metade da minha rede ocupada. 50%, que são 1.024 clientes. Beleza. Bom, se a minha rede vai custar 376 mil reais para construir ela, e eu quero daqui a um ano, quando tudo estabilizar, eu quero ter pelo menos 50%, ou seja, 1.000 clientes, significa que cada um desses 1.024 clientes, eles têm que me pagar R$367 para cobrir o custo de construção da rede. Quando cada um desses clientes pagar 367, significa que a rede se pagou. E aqui não tem link, não tem nada além da rede. Eu estou falando aqui da OLT até a CTO. Não tem instalação do cliente, não tem internet, não tem taxa disso, não tem nada. É só realmente rede, construção da rede. Ou seja, R$36 ou R$35 ou R$34 que seja da mensalidade desse cliente, é só para pagar durante um ano, é só para pagar a portinha que esse cara está conectado nessa rede de 376 mil reais. Agora, fui lá, comprei a caixa CTO, ó, vou trocar de novo aqui na planilha, coloquei a caixa CTO de R$140, ó, tava R$180, vamos recapitular aqui, ó, R$180 a caixa, e cada cliente ia ter que pagar 367. Quando eu coloco a caixa a 140, o meu investimento diminui, o custo da rede diminui, e cada cliente vai ter que me pagar R$357. Ou seja, eu botei um monte de caixa mais barata, aumentei as chances de ter problema na rede, só que mudou R$10 no final das contas o quanto cada cliente vai ter que me pagar mais para cobrir o custo de construção de rede. Claro que aqui nesse raciocínio não tem instalação do cliente, não tem Wi-Fi, não tem ONU, não tem o conector mecânico, o cabo, não tem nada disso. É só realmente um comparativo do impacto disso na construção da rede. E aí? Você prefere que o cliente te pague R$10 a mais e você consegue botar melhores caixas ou não? Ou você prefere abrir mão disso? Então, esse é um ponto de vista. É apenas um ponto de vista. O melhor ponto de vista aí para o seu projeto, com certeza, vai ser com base aí na sua análise e com as suas premissas, tá? Aqui é só realmente um ponto de vista. Ah, Machado, legal, mas como que a gente consegue economizar? Bom, olha só. Olha só. Onde você pode economizar? Se você sabe onde vai construir, quando vai construir, o que vai precisar de material, você pode comprar com antecedência. Então você consegue comprar com antecedência. Se você tem tempo para comprar, e dinheiro, obviamente, você consegue uma melhor negociação, você consegue disparar um pedido de cotação da quantidade total que você precisa, aí o comercial lá do distribuidor de fibra ou do fabricante de fibra vai te mandar uma proposta e vai te pedir 30 dias para entregar a fibra. E você tem 30 dias. Ok. Então por que você vai pagar mais caro em outro lugar que tenha pronta entrega se você comprou com antecedência
e você pode esperar 30 dias. Aí você economiza. Quer um outro exemplo? Ó, se você vai começar a construir daqui a 60 dias, 90 dias, cara, pega a quantidade de materiais que você precisa do projeto. O ideal é que você tenha feito um projeto, mas pega a quantidade de materiais, prepara isso aí e vai nos eventos de provedor. Todo evento de provedor de internet, distribuidor e fabricante tem promoção. Promoção de OLT, promoção de caixa, promoção de fibra, promoção de splitter. E aí, no evento, você consegue bom preço. E aí você economiza. E aí é uma economia muito mais inteligente. Você conseguiu valor, você conseguiu uma negociação melhor do que você abrir mão da qualidade do material. Claro que, né, lembrando que quem se organizou, quem fez o projeto, quem fez o dimensionamento da rede, consegue fazer isso. Agora, quem vai comprando pingadinho? Poxa, posso comprar 10 caixas por mês e 1 quilômetro de fibra. O cara que vai comprando pingadinho, assim, ele paga mais caro? Sim, ele paga mais caro. Ele demora mais para construir a rede. O custo dele acaba sendo maior do que aquele cara que consegue comprar mais para construir mais. Então, no final das contas, olha que louco isso. O cara que tem a rede menor e o cara que tem menos poder de compra paga mais caro a sua rede, porque ele não consegue uma boa negociação. E muitas vezes, por isso, o cara pequeno e o cara que não tem esse poder de compra, ele acaba baixando a qualidade dos materiais. Então ele acaba tendo uma rede pior ainda do que o cara maior. Então o cara maior consegue ter uma rede melhor porque ele consegue comprar melhor, seja pelo projeto e por tempo também. Então olha que interessante esse outro ponto de vista. E aí sim a gente começa a se encaminhar para algo a ver mais com alto desempenho. Legal, o que mais a gente podia economizar aqui nesse projeto? Vamos pensar então em economias, tá? A gente economizou mudando a CTO. E aí, na nossa segunda versão aqui, quando a gente mudou as CTOs, mudou o CTO, nós baixamos para R$360 mil para construir essa rede. Legal, vamos pensar em outra coisa então. O que mais a gente podia economizar? A gente podia economizar o seguinte: vamos economizar no splitter. Muita gente economiza no splitter. Pega o splitter mais furreca que tem, um splitter que nem marca tem. Só que se a gente for pensar, toda a atenuação da rede ela está na fibra e nos splitters. Então se eu pegar, por exemplo, aqui, ó, vamos olhar as minhas caixas hub. Eu tenho 32 splitters de 1 para 8. Legal. Se eu pegar um splitter, até está um pouquinho alto esse valor aqui, ó, um bom splitter de 1 para 8, a gente consegue comprar R$70, R$80, tá? Então, se eu tenho 32 splitters a R$70, eu tenho R$2.240 em splitter. Ah, mas eu fui lá e comprei um splitter direto da China e paguei, cara, R$35. Forcei aqui, ó. R$35. Mudou R$1.000 o valor de construção da minha rede de um projeto de R$376 mil. Vale a pena? Duvido. Eu não correria esse risco. Eu iria investir em um splitter melhor também. Por quê? Porque ele que vai transportar o sinal. Já parou para pensar por que algumas redes funcionam tão bem e outras redes não funcionam tão bem? Por que que tem pessoas que adoram Fiber Home e tem outras pessoas que odeiam Fiber Home? E um determinado provedor funciona bem em RAW e o outro não funciona bem. Um funciona bem em ZTE e o outro não funciona bem em ZTE. Um prefere Parks, o outro prefere RAW. O outro prefere RAW ao invés de Datacom. Por que isso? Porque a qualidade da rede não tem a ver só com o material. Tem muito a ver com o material, mas não é só o material. É a mão de obra, é o dimensionamento, é a instalação, é a certificação, é o controle do nível do sinal. E o conjunto disso tudo faz com que a rede funcione bem. Se a rede funcione bem, a rede dá menos problema, então vai custar menos para manter essa rede. Lembra que cada cliente tem que devolver para o provedor R$376 para cobrir o custo de construção da porta que aquele cliente está conectado? Tá. Cada vez que a gente tem uma manutenção e aquele valor aumenta, o cliente tem que pagar mais. Ou seja, se daqui a pouco em, vamos lá, um ano, você fez a continha aí, em um ano você tem todo o seu dinheiro de volta daquele investimento que você fez e a partir de um ano você começa a ter lucro.
Só que nesse ano você teve um chamado na casa de cada cliente. Então talvez, tem que fazer as continhas direitinho, mas talvez, ao invés do seu dinheiro voltar em 12 meses, ele vai voltar em 13. Vai adiar um mês, vai adiar dois, vai adiar 3 meses. E aí, olha o impacto disso no fluxo de caixa do seu provedor de internet. Porque a gente está falando de 1.000 clientes, a gente está falando de 500 clientes, a gente está falando de 800 clientes. Não é um cliente ou outro pontual. Não é o cliente pontual que dá prejuízo pro provedor. Ah, tem um cliente lá que tem muita árvore e uma vez por ano arrebenta o drop dele. Esse cara me dá prejuízo. Esse cara não te dá tanto prejuízo assim, porque arrebenta o drop uma vez por ano. Te dá mais prejuízo aqueles outros clientes que o técnico vai 3 vezes no ano para trocar o conector. Por quê? Porque o conector custou R$3 do AliExpress ou do Alibaba, ao invés de ter comprado num distribuidor, por exemplo. Isso é o que te dá prejuízo no final das contas. E aí, quando a gente joga na planilha aqui, a gente consegue perceber melhor esse tipo de coisa. Consegue bem melhor perceber esse tipo de coisa quando a gente tem essa visão mais de, pô, vou gerenciar o projeto, vamos entender o que está acontecendo. E aí que a gente começa a perceber que não vale a pena entrar nesse mundo de Xing Ling, porque vai dar problema, vai dar dor de cabeça, a gente vai se incomodar, vai ter retrabalho e por aí vai. Bom, que mais a gente pode discutir aqui sobre essa planilha, tá? Tem uma outra coisa importante também que eu quero compartilhar com você. Bom, nós temos aqui uma aba que é referente ao acesso, ou seja, aquele kit cliente para ativar cada um dos nossos clientes, tá? O que tem nesse kit aqui? 130 metros, deixa eu aumentar um pouquinho a tela aqui, que agora dá para aumentar porque é menor, ó, deve ter ficado melhor aí. Tem 130 metros de cabo drop, a um custo de 60 centavos o drop, posso até baixar para 50 aqui, opa, 0,50 centavos o metro do drop, dois conectores a 6, 7, 8 reais, a gente acha bons conectores nesse valor, umas ferragenzinhas para prender o nosso drop, uma ONU simples de entrada, R$ 159,00, e no total a gente tem aqui R$ 250,00 para ativar um cliente de material, sem Wi-Fi, tá? Vamos colocar um roteador Wi-Fi aqui, ou melhor ainda, para facilitar nossa conta, eu vou botar como R$ 450,00, uma ONU já com Wi-Fi AC, uma boa ONU com Wi-Fi AC que entrega os seus 500 mega para o cliente, tá? Então nós temos aqui R$ 540,00 de material para ativar cada um desses clientes dessa nossa rede aqui. Inclusive eu vou voltar o valor da caixa aqui, porque é uma rede de alto desempenho, da nossa rede aqui, tá? Só peraí que eu troquei o valor do splitter antes aqui. Tava 102. Vamos voltar para o nosso 376, ok. Tá, então vamos lá. Tá aqui, ó. R$ 539,00 para ativar cada um desses clientes. Agora eu quero que você observe o seguinte, olha só. Se eu quero, daqui a um ano, ativar metade da minha rede, ou seja, 1.024 portas, a um custo sem mão de obra de R$ 540,00, significa que daqui a um ano o meu investimento vai ser de R$ 550 mil. Ou seja, eu gastei aqui quase o dobro em ativação de cliente do que construção de rede. Então agora aquela economia na rede de R$ 2.000, R$ 3.000, R$ 10.000 nem parece tão significativa assim. Porque se eu economizar R$ 10 na ONU, por exemplo, na negociação da ONU, a gente tem um impacto muito grande. Olha só. R$ 552 mil para ativar cliente. Guarda esse número, 552. Se eu for lá nos custos e conseguir uma negociação a 0,45 centavos o metro do drop, a R$ 5,00 o conector e a R$ 435 a ONU, para ativar 1.000 clientes, agora o meu investimento foi de R$ 526 mil. Era 552. A gente tem 20 mil reais, tem quase 20, tem mais, tem quase 30 mil reais de investimento aqui, uns 25 mil reais de investimento. De economia. Aonde? Na ativação do cliente. Então o que isso quer dizer? Se eu investir mais na minha rede,
otimizar a ativação, eu vou ter um custo menor para ativar cada um desses clientes. E no acumulado, eu começo a perceber uma economia muito maior do que botar uma caixa ruim na rede. Muito maior mesmo do que botar uma caixa ruim na rede. Quer ver um outro exemplo? Muitas vezes mesmo, o provedor está pensando em construir uma rede e botar CTO de 1 para 8. Ok, como a gente fez aqui, 1 para 8, 1 para 8. Tudo certo. E aí alguém sopra lá no ouvido do provedor, né, o diabinho vai dar aquela ideia legal assim, cara, faz o seguinte, ao invés de colocar 256 caixas de 1 para 8, coloca 128 de 1 para 16. Porque 128 vezes 16 vai dar os mesmos 2.048 assinantes. Ou seja, a capacidade da rede é a mesma. E aí o cara vai lá e faz isso também. Só que acontece? Quando eu faço isso, a minha baixada do meu cliente vai aumentar. O meu drop vai ter que ser maior. Por quê? Porque eu estou diminuindo pela metade a quantidade de caixas em uma determinada área. Então vamos fazer essa simulação aqui na planilha, tá? Vamos voltar aqui para a nossa planilha. A minha rede está 1 para 8, 1 para 8. Agora eu vou mudar então ela de 1 para 8 para 1 para 4 no primeiro nível. Vai ser 1 para 16 na minha CTO e serão 128 CTOs, tá? As mesmas 2.048 portas. Porém, olha o que aconteceu. O drop do meu cliente, a distância das caixas aumentou e o drop do meu cliente também. Agora a planilha está calculando que o drop do meu cliente vai ser de 235 metros. Por quê? Porque as minhas caixas estão mais distantes. Eu tenho caixas agora que antes estavam em 215 metros uma das outras. Agora a gente tem as caixas estão a 430 metros de distância. Então o meu drop aumentou. Como o meu drop aumentou, a gente vai ter alguns custos aumentando aí também por tabela. Um deles, que não está aqui na planilha, é a mão de obra para ativar o cliente. Por quê? Porque com um drop curtinho, um drop de 100, de 80, de 60 metros, cara, um técnico consegue ativar 4, 5, 6 clientes por dia se todos os clientes estiverem próximos um dos outros. Agora, com drop longo, drop de 200 e pouco, drop de 300, o que vai acontecer? O técnico vai ativar 3. Então, ao invés do técnico lá no final do mês ativar, vamos lá, 60 e pouco, 70 clientes, ele vai ativar 30. Então, o custo de ativação para o cliente vai ficar maior, tá? Sem contar os materiais. Então, vamos voltar aqui de novo para a nossa planilha e vamos dar uma olhadinha o que aconteceu com os materiais, tá? Agora, para ativar os meus 50% de 2.048, que são 1.024 clientes, como a minha distância aumentou, o meu investimento vai ser de R$585 mil. Então, olha que louco. Era 552, aí economizando em ANU e conector, a gente conseguiu baixar esse valor para 526. E agora, diminuindo a quantidade de caixa, economizando pouca coisa aqui na nossa rede, a gente aumentou muito o custo de ativação de cliente, ou seja, ficou mais caro a rede nesse formato do que naquele formato inicial, que era o formato ideal, que era aquele formato que foi projetado lá no desenvolvimento da rede, no desenvolvimento desse projeto aqui, que a gente combinou as premissas no início da aula. Então, se você caiu de paraquedas agora, no meio da aula aqui, ficou um pouco perdido com esse papo aqui de Xing Ling e alto desempenho, cara, volta lá no início da aula, eu expliquei tudo certinho lá, eu expliquei as premissas desse projeto fictício que a gente está trabalhando aqui, e essa planilha que a gente está fazendo algumas simulações aqui para a gente conseguir entender a diferença dos valores, entender essa inteligência do negócio e aí sim tomar boas decisões de projeto e boas decisões de rede baseado em boas práticas, em bons materiais e também números. Porque afinal de contas não adianta a gente entregar um projeto, recomendar os melhores materiais e o provedor não executar aquele projeto porque não cabe no bolso. Então é importante a gente fazer essa análise e a gente entender, poxa, onde eu consigo economizar? Se você é projetista que realiza projetos para diversos provedores de internet, como eu faço também, quando você
vai conversar com o cliente, muitas vezes o cliente já tem algumas coisas definidas, que ele já decidiu. Ah, Machado, eu quero CTO de 1:8, eu quero desbalanceado, eu quero cabo com 2 FO. Muitas vezes o cliente já decidiu isso. E aí quando a gente coloca na planilha e mostra o quanto economiza de fato, real, assim, o quanto ele vai economizar versus a diferença do trabalho e a diferença dos possíveis problemas que podem acontecer, muitas vezes o provedor desiste. Ele percebe que é melhor botar 10 mil a mais ou botar 20 a mais e evitar dor de cabeça ou evitar retrabalho. Beleza? Galera, com isso eu fechei o conteúdo da aula de hoje, tá? Agora é aquela hora que eu consigo dar uma atenção no chat aqui. Então, por favor, comenta aí no chat, poxa, o que, que você já teve aí de coisas Xing Ling na sua rede que você não quer nem ver mais, nem de graça pela frente, nem banhado a ouro você quer ver na sua rede FTTH. Comenta aí também alguma dúvida, poxa, ficou com dúvida de alguma coisa aqui, quer uma simulação, quer algo diferente? Coloca no chat aqui, agora eu consigo dar uma atenção e aí a gente bater mais um papo agora nesse finalzinho de aula para encerrar esse comparativo de redes Xing Ling versus rede de alto desempenho. E um último recado importante enquanto vocês estão colocando aí as suas dúvidas é que quando a gente constrói a rede, a gente tem que pensar em atender agora, atender a demanda, atender sem perder o tempo, aquele tempo que a área está precisando, os clientes estão precisando de uma boa internet na região, mas também a gente tem que lembrar o seguinte, que essa rede que nós vamos construir tem que durar muito tempo. Rede FTTH para refazer daqui a um ano é besteira. Se isso acontecer, é porque alguém errou aí. Ou faltou projeto, ou o projeto foi mal feito, ou, sei lá, o material é ruim. Enfim, a gente não tem que refazer rede. Essa rede é para durar muito tempo, para durar 10, 15, 20 anos essa rede. Então, para isso, bons materiais, boas práticas, boas ferragens, boa mão de obra. E com isso a nossa rede dura mais tempo, diminui o custo de manutenção, aumenta o lucro do provedor e por aí vai. Uma outra coisa importante, nós quando construímos uma rede, um provedor pequeno quando constrói uma rede, ele pensa em quê? Poxa, esse aqui é o meu negócio, é o meu provedor, são os meus clientes. Legal. Só que às vezes acontece de passar um ano, dois, três, aparece alguém querendo comprar o seu provedor, vai te oferecer 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões, 5 milhões e talvez seja um bom negócio. E aí? E aí pode ser que você decida vender o seu provedor ou não. E nessa brincadeira eu já vi muito provedor deixar dinheiro na mesa, perder dinheiro na negociação porque não tinha documentação na rede, porque as caixas eram ruins, porque o sinal era ruim. E aí o provedor que comprou esse provedor, ele sabia já que ia ter que refazer a rede. Ele já estava considerando que ia ter que reconstruir para poder manter o seu padrão de qualidade. Então, por isso também, daqui a pouco, a cada 10 mil reais que a gente coloca na nossa rede, cara, nossa rede vale mais do que isso. Se você gastar 100 mil reais para construir uma rede perfeita, quando você terminou de construir isso, ela vale muito mais do que os 100 mil reais. Com certeza. Beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui, galera, no chat, então. Enquanto eu estava falando aqui, vocês colocaram as dúvidas, tá? Link da planilha. Daqui a pouquinho eu coloco a planilha, tá? A minha ideia era primeiro mostrar a estrutura dela, discutir, simular, para depois você fazer o download. Senão você ia entrar na aula, baixar a planilha, sair da aula e depois ia perguntar como que usa a planilha. Então, por isso que eu sempre coloco depois, tá? Então, daqui a pouquinho, dá um F5 aqui nessa aula que você vai ver o link na descrição. Beleza? Olha só... Internet Telecom, Machado, obrigado pelo projeto que você fez, tá muito top, cara, que bom, que ótimo mesmo. 90% concluído. Perfeito, perfeito. Tempo atrás entreguei um projeto, olha só. Tempo atrás entreguei um projeto, qual é que era o nome do provedor do cara? Me fugiu agora. E aí quando eu entreguei o projeto, ele tinha muito receio. Machado, cara, a minha cidade é pequena, meu provedor é pequeno, a galera paga o ticket baixo, eu tenho medo de botar essa grana, eu quero botar menos caixa. E aí eu fiz uma influência. Não, cara, coloca, vai dar certo, coloca. E a gente já estava trabalhando com uma taxa de 30% e poucos de taxa de penetração. E aí, o Gilberto. E aí o Gilberto dizia assim, não, Machado, cara, eu tenho receio. Tá, vou fazer. Beleza. Passou um ano, o Gilberto me ligou. Machado, eu estou com um pepino aqui. A gente tinha que ter feito essa rede para 50% de taxa de penetração. 50% é um número alto. E aí o que aconteceu? A gente teve que trocar uma ideia lá de como ampliar a rede dele. Por quê?
Porque, cara, a coisa aconteceu. A instalação era rápida, a baixada era curtinha, a internet ficou boa, não dava problema. Isso se divulgou pela cidade e ele foi muito bem. Então, às vezes a gente briga para querer vender numa ponta e não adianta a gente botar muito esforço para vender e não ter uma rede boa, uma rede que acompanha a venda. Ó, o Cairo comentou com a gente aqui, ó, querer economizar no backbone é a pior coisa que pode fazer. Aprendi na prática. Caio, perfeito, tá? Muitas redes, né, o provedor vai lá, lança o backbone de 12, acabou a fibra. Precisa construir mais, o que ele faz? Bota um segundo cabo de 12 na mesma rota, bota um terceiro cabo de 12 na mesma rota. E aí, se você for comparar custo, 3 cabos de 12 custa muito mais caro do que um cabo de 36. Sem contar que são 3 cabos, é mais cabo no poste, é a concessionária reclamando daquela quantidade de cabo no poste e pode desencadear uma série de problemas, tá? Então eu concordo perfeitamente contigo. Backbone é uma das piores coisas para a gente economizar. Então o backbone, para fazer o dimensionamento, a gente tem que fazer uma previsão. Poxa, legal, vou construir uma área, nessa área eu preciso de 2.048 portas, fazendo 64 clientes por porta, eu vou precisar de 32 fibras. Tá, mas a minha fase 2, cara, minha fase 2 eu vou precisar de mais 32. Então, eu já tenho que pensar o seguinte, poxa, não adianta eu sair com um backbone de 24 ou um backbone de 36. Eu já tenho que sair com um maior, ou eu tenho que sair com duas rotas diferentes. E aí, a economia no backbone a gente traz com essa inteligência do planejamento. É isso. Quanto mais inteligência a gente colocar no planejamento, mais economia de fato a gente traz para a nossa rede. Tá? Inclusive essa dica que eu dei antes, de pegar os eventos de provedor, inclusive, tem agora 2 eventos esse mês ainda para acontecer, que eu acho que são os maiores eventos nacionais. Então, assim, ir pro evento com a lista de compra embaixo do braço, cara, é boa negociação na certa, tá? Só tem que saber os materiais que você precisa, tem que ter tempo e tem que ter grana também para comprar antecipado. Vamos lá. Olha só, vi meu concorrente sair com um cabo de 12 FO e depois ter trocado por outro de 36. Por pressa de sair na frente. E reutilizando ferragens abandonadas de outra empresa. É, assim, dor de cabeça na certa, tá? Pensa que você constrói uma coisa, que você fez um investimento, que você achou tudo caro, e aí você terminou de construir, você começa a remendar. Não tem como dar certo. Pensa uma casa, você foi lá, conquistou o sonho de construir a sua casa, botou toda a grana e tal, e aí terminou de construir a casa, já tá puxando, fazendo um puxadinho, quartinho, garagem, telhadinho, não tem como dar bom. A rede já começa com gambiarra. Tem uma outra aula, inclusive, que é ampliação sem gambiarra, né? Mas assim, a rede já começa com gambiarra, não tem como dar bom. E aí a gente faz uma ampliação aqui, faz uma gambiarra, gambiarra não, ajuste técnico, né? A gente faz ajuste técnico aqui, faz ajuste técnico lá, muda isso, muda aquilo. Cara, passa um ano, você gastou 100 mil reais para construir a rede parece um Frankenstein. Cheio de detalhezinhos aí que ninguém mais entende. Então, não tem como dar bom. Não fica bom. Não presta. Então, quanto mais planejado, melhor. O recado final é esse, galera. Quanto mais planejado, melhor, tá? Então, por isso essa briga do Machado. Bah, vamos fazer projeto, vamos fazer projeto, vamos planejar, vamos fazer projeto. Eu bato muito nessa tecla. Por quê? Porque desde sempre que eu trabalho com provedor, eu comecei a trabalhar em 2013, um provedor de internet com rádio, 2003, faz um tempinho já. E já naquela época com rádio, é a mesma coisa. Vai lá, bota um rádio, daqui a pouco, poxa, o rádio não tá dando conta, vai lá, troca o outro, bota mais um. Ah, eu tenho que passar cabo TP na torre, vai lá, passa o cabo TP mais barato que tem, passa 6 meses, os cabos começam a ficar oxidados, começa a ficar ruim, começa a dar problema estranho. Aí o cara vai lá e resolve botar um cabo blindado e pagar bem mais caro pelo cabo blindado. Então você teve que fazer 2 vezes. O cliente parou, a conexão do cliente oscilou. E culturalmente, muitos continuaram fazendo isso em todas as tecnologias, chegando na fibra ótica. Então a gente trocar rede, pepino. Pepino sempre. Beleza? Galera, valeu todo mundo que participou. Obrigado mesmo por ter participado ao vivo, ter trocado uma ideia aqui pelo chat, tá? Semana que vem a gente tem a nossa última aula dessa temporada, que é a aula número 50. E nessa aula a gente vai falar
sobre as novas redes PON, as redes de 10 GB. Inclusive, para linkar com essa aula aqui, quem tem rede Xing-Ling talvez tenha muita dificuldade para conseguir botar rede XGS-PON para funcionar na mesma fibra ótica. Então, o que que vai acontecer daqui a um tempo? Muitos provedores vão ter que reconstruir as suas redes para conseguir colocar as novas tecnologias da rede PON, ao invés de simplesmente, né, simplesmente trocar a caixa por uma caixa, uma tecnologia com mais capacidade. Beleza, galera? Valeu! Obrigado a todo mundo que participou e eu te aguardo aí, vejo você semana que vem na nossa última aula dessa temporada, que é a aula número 50. Valeu!